com ele. Eu morri. Eu morri. Deixa madeira. Vou deixar madeira. Tá bom. De boa, né? Me encaixa um bloco. Chato. Isso é isso. Eu vou usar madeira. Nossa, mano, que coisa. Pode usar madeira? Boa,
Nossa, tá tão bonito, gente. Olha. Vê se uma muda. Água. Água. Infinito de comida. Cadê o outro baú? Trigo, mano. Thank you.
Eu não consigo bugar, colocar um bloco do meu. Vou aumentar. Eu acho que eu vou acabando. Acabou o vídeo. Tchau, gente. Até a próxima, que eu recebo mais um. E tchau.